Aquele like lá, galera. Divertindo do nosso jeito, é o que nós gosta. Indignado com as coisas que andam acontecendo aí com a galera, nossos parceiros. Vai ter que andar tudo certinho, né, galera? Paga uma fortuna de PVA. É isso, né? Olha o bocão aí, galera. Essa anda, né? Essa anda. Top, DX6 ali, galera. Máquina o bagulho. É isso, né, galera? Inscreve no canal. Hoje nós estamos meio indignados com os bagulhos que tá acontecendo. Dando dinheiro. Hoje não, só por aqui hoje. Vai pra Irati ou não? Não, eu fui pra Garuva. Ah, Garuva, ali tesão. Semana passada eu fui pra lá, peguei óleo na pista lá. Caminhão tinha derrubado lá, quase caí na curva lá. Descendo? Descendo? Ah, descendo é complicado, hein? Deu bem certinho, bem na hora que o caminhão tinha derrubado. Tanto tinha um cara com uma Sheldon que tava caído já. O cara tinha acabado de cair, já tava no canto. Daí eu passei, a moto foi assim.
Ainda bem que tava mais devagar. Bora. Valeu! Galera, não entende, a gente motoqueiro é tudo unido, né, galera? Tem essa aí. Pra alguns aí a gente é tudo errado, maloqueiro. Maloqueiro um pouquinho, né? Mas nós gosta de nós fazer bagunça do nosso jeito, pagando os impostos certinho. Um grauzinho só pra gente brigar, brincar, né, galera? Não é brincar, é brigar não. É top o bagulho. A gente não gosta do nosso jeito. É isso que a gente faz, né, galera? Que deixa a galera tão... tão bravo com nós. É isso, né, galera? Isso é o nosso novo jeito de viver aí agora. Não muda, né, galera? Não adianta. Não tem como. Não vi isso aí, né, galera? A gente podia estar usando droga, mas não, né, galera? Estamos só dando aquele grauzinho no bagulho que a galera não gosta. Ficamos por aqui então, galera, com o nosso vídeo aí de hoje. Deixando aquela indignação aí que a pra galera entender, ontem prenderam 52 motos lá dos nossos parceiros. Qualquer coisinha errada na moto, eles estavam prendendo, levando pro pátio. Tá meio triste aí hoje aí, né, galera? Tem tanta coisa pra se incomodar aí. Eles acabam se incomodando com a gente aí, né, galera? Tantas vezes tentaram assaltar a gente, levar nossas motos que a gente sofre pra conquistar, né, galera? Eles prendem lá, nós pagar um monte de multa. Vai resolver muita coisa, né, galera? Resolve só lá no bolso lá do governo. Furando sinal e a gente quer tudo errado. E é isso, galera. Deixar aquele salve pra todos os inscritos lá. Nossa, que acompanha nossos vídeos. Comenta aí embaixo. Um salve lá pros parceiros lá que tá com as motos presas. Não vamos desistir não, galera. Tamo junto aí. Passamos já tanta coisa aí, né, galera? O que, que é mais um? Mais umas multinhas aí. Vamos pagar e tá feito o bagulho. Trabalha já pra isso, né, galera? Fazer o que se a gente incomoda tanta gente aí, não? Agora a gente é mais comportado. A gente não faz essas coisas aqui mais. Tamo junto aí, né, galera? Valeu aí, se inscreve no canal, deixa aquele like, deixa aquele grau. Tamo junto, é nóis.